Olá, seja muito bem-vindo ao Mandala Viva. Hoje o nosso tema é o cenário cultural aqui em Brasília, de acordo com o aspecto econômico e também social. Nós vamos mostrar histórias de pessoas que vivem da arte aqui na capital federal. Elas vão contar um pouquinho pra gente como é que conseguiram levar à frente essa escolha e manter a arte como profissão que dá retorno financeiro, por que não? Nós temos aqui como convidados hoje o Vinícius Borba, que é produtor cultural em São Sebastião e também poeta. Vinícius, muito obrigada pela presença. É um prazer estar aqui no Mandala. Quem também está aqui conosco é Rênio Quintas. Ele é maestro e produtor cultural e agitador cultural, como ele gostou de dizer aqui, né, Rênio? Obrigada pela presença. Obrigado pelo convite. Leonardo Hernandes também está aqui. Ele é subsecretário de Fomento da Secretaria de Cultura do Distrito Federal e é responsável pelo FAC, que é o Fundo de Apoio à Cultura do DF. Muito obrigada. Obrigado pelo convite. Pela presença. Bacana. Então, nós vamos começar aqui pelo Rênio, que vai falar um pouquinho sobre a trajetória cultural dele aqui em Brasília. Rênio, me conta um pouquinho aí para todo mundo que está assistindo a gente. Uhum. Qual foi a sua trajetória? Como é que você chegou onde você está? Chegamos aqui em julho de 1960. O maior playground que uma criança podia ganhar era essa cidade em construção, né? Então, nós subimos em prédios, perturbamos os porteiros de obras, subimos em elevador, roubamos jiricas. Descemos das ladeiras, encontramos com lobos guará, emas, avestruzes, tamanduá bandeira. São aventuras assim fantásticas. E no momento em que a gente descobriu que estava vivendo uma ditadura, né, a partir do momento que a gente olhou para o mundo assim, quando você sai da pré-adolescência e começa a ver pessoas sumindo, a gente comemorando o Brasil e Romênia, e a polícia inexplicavelmente teceu a borracha na população. Pô, nós estamos comemorando o Brasil, por que esses caras estão batendo a gente? Nós estamos numa ditadura, seu idiota, você não percebeu. Pô, é mesmo? Né? Com 15 anos, então, a partir daí você começa a viver as dores da existência e eu tive o privilégio de utilizar a arte como expressão dessa minha dor e das coisas que a gente vive, né? na nossa vida. E a partir daí comecei a transformar a minha vida como músico. Eu sou compositor, era cantor, para a felicidade da nação, parei de cantar. E continuei tocando piano e comecei a praticar isso. E aí, a partir disso, as pessoas gostaram do que eu fazia, ganhei alguns festivais, comecei a perceber que o que eu fazia emocionava as pessoas. E a partir daí comecei a procurar caminhos para poder me sustentar dessa arte. E consegui. Bacana. Vinícius, me conta um pouquinho aí sobre você, sobre a sua trajetória em São Sebastião. Como é que foi isso? Quando eu me mudei para Brasília, em 2002, mais ou menos, é que eu fui sofrer um impacto muito maior, porque eu vim do Rio Grande do Sul, um estado onde, apesar de sem grana, a gente conseguia curtir um pouco mais as atividades culturais e a cultura fazia mais parte do nosso dia a dia mesmo, sem tanto acesso a dinheiro. A gente, quando eu cheguei aqui no DF, fui morar na periferia do Distrito Federal, em São Sebastião especialmente, cidade que eu amo muito até hoje, eu fui perceber como isso era muito pior aqui, não é? Porque a exclusão social e sociocultural aqui era muito pior. A falta de acesso aos bens culturais, a dificuldade de chegar a um show no plano piloto e o preço do ingresso, que para nós era dobrado, porque assim, o ingresso aqui podia até ser barato, podia ser 10, 15 reais, a passagem de ônibus de pelo menos 3 para vir, 3 para chegar até um outro lugar, mais 3 para não sei o quê e ainda 3 para fazer um lanche que fosse na rodoviária, dobrava em 12 reais essa história dos 15 ou dos 10. Então, naquele tempo, eu e outros estudantes do segundo grau, parceiros que nos reunimos para ouvir música e tocar e curtir poesia e ler os livros uns para os outros, e nós que tínhamos um pouco de identificação com isso,
A gente buscou formar esse espaço, começamos a nos reunir atores, músicos, poetas, artistas plásticos e criar o Radicais Livres S.A., que foi o grupo no qual há 10 anos eu milito, agora em março estamos comemorando 10 anos, né, que de 2003 a 2013 viemos lutando nessa história, onde eu me fiz poeta, produtor cultural, me formei jornalista, hoje sou assessor de imprensa na área de cultura. E assim foi um pouco a minha construção nessa resistência aí. Bacana. E Leonardo, agora eu queria que você falasse um pouquinho aqui, especialmente sobre o FAC. O FAC é um fundo de apoio à cultura para os artistas aqui do Distrito Federal, né? Mas nem todo mundo que está nos assistindo é artista e conhece o FAC. Então, eu queria que você falasse um pouquinho o que, que é o FAC, a quem o FAC é direcionado, se o FAC realmente é a maneira, é a grande forma que os artistas da cidade têm para conseguir um sustento, para conseguir ter um retorno, um incentivo mesmo, né? Fala um pouquinho sobre isso. Então, o FAC é um fundo que surgiu há 22 anos, né? Vai completar esse ano 22 anos. O FAC surgiu exatamente quando apareceram as primeiras leis de fomento à cultura no país e que tem na sua construção também um conselho. Então nós temos um fundo e um conselho de cultura que é formado pela sociedade civil e por membros do governo, que são responsáveis então pela gestão desse fundo, né, pelo encaminhamento das políticas desse fundo. E como o nome diz, né, é um fundo, então o dinheiro fica guardado lá e esse dinheiro vinha de dotações esparsas. E aí o fundo saiu ali dos 3 milhões para 40 milhões. Né? Esse ano nós vamos editalizar 60 milhões de reais. Isso é incrível assim, para a cidade, né? A impressão que eu tenho, posso estar equivocada, se eu estiver, você me corrige, mas é que muitos artistas ainda não sabem como trabalhar com o FAC, né? Exatamente. E como conseguir esse recurso. Isso. Eu acho engraçado, minha irmã é atriz e montou um grupo de teatro agora na UNB, não sei o quê, e eles querem, se inscreveram no FAC, não sei o quê, foram contemplados. E aí estão sofrendo para fazer um recurso, não sei o quê. Eu acho que muitos artistas daqui acabam passando por isso, né? É isso mesmo? É. O que acontece, né? Para o artista acessar o FAC, ele precisa ter o cadastro de ente agente cultural. Esse cadastro é o que habilita ele a acessar, participar dos editais. Para isso, ele precisa viver na cidade há pelo menos 2 anos, ele precisa comprovar uma atividade artística de pelo menos 2 anos, e aí ele entra com essa documentação comprovando isso e o Conselho de Cultura, então, lhe concede o cadastro para ele participar do edital. Essa é a primeira porta para acessar o FAC. Tá certo. Bom, gente, ainda tem aqui mais um monte de assuntos que a gente ainda vai tratar hoje, mas antes disso, nós vamos assistir uma reportagem feita pela nossa querida Luciana Menescal. Ela foi até o CCBB mostrar uma exposição que está acontecendo lá de um artista plástico chinês que é um resistente, como muitos de Brasília, conseguiu aí ultrapassar algumas barreiras. Então agora vocês vão acompanhar a reportagem da Luciana. Dá uma olhada. Oi galera, com o programa de hoje é sobre cultura, eu trouxe vocês aqui para o CCBB para conhecer a exposição do Tsai Gu Xiang, chamada Da Vinci do Povo. Aqui atrás da gente eu vi que tem vários submarinos imersos em gelo. Mariana, no que consiste essa instalação? Então, o Tsai ele faz uma busca no interior da China de camponeses que inventam, né, que fazem invenções. E o primeiro submarino que ele encontrou, o inventor estava junto, né, e estava congelado no lago. Chega um momento que a natureza faz parar, né, que nem aqui nos submarinos, que o gelo congelou o submarino, só que eles estão esperando. Como uma tentativa de viver um momento como o peixe vive, né, mas tem hora que a natureza vem e fala, não, agora você precisa parar, porque agora é o meu momento de continuar as minhas etapas, né. Aí é só esperar o gelo derreter e voltar a nadar, né. Tá ótimo. O Tsai é muito bem conhecido pelos seus desenhos com pólvora. Aqui agora a gente está numa galeria repleta de desenhos dele. Mariana, explica pra gente, como é que ele faz esses desenhos à base de pólvora? Ele faz, primeiro ele faz desenhos em uma espécie de papelão
e faz alguns recortes, coloca por cima desse papel específico, que é um papel chinês, coloca um pavio, acende o pavio e a gente tem esse resultado. Apesar dele fazer um desenho, contar com tentar imaginar como ele quer o resultado final, ele acaba tendo alterações de percurso. Claro, ele está lidando com pólvora, com fogo, e a gente não tem como prever o resultado final. E você diria que qualquer pessoa consegue fazer esse tipo de desenho? É o que ele sempre fala, tem que contar com a ajuda do especialista, então não é qualquer pessoa que pode fazer isso mesmo em casa, né? Essa sala especificamente vai tratar sobre o sonho de voar mesmo, e a gente vai ter o principal conceito, que é o da inocência, de realizar um sonho sem pensar exatamente em como vai ser no final. E esse sonho de voar, como esses camponeses eles não tinham exatamente muitos recursos, muitas vezes vai ser um pouco trágico. Então, para o Tsai, o que importava era realmente o processo, não necessariamente o resultado dos voos, né? Exatamente. Ele tenta trazer para a gente uma reflexão sobre nutrir esse lado que a gente tem infantil de ter os sonhos e tentar realizá-los independente das circunstâncias. Anne, conta pra gente, por que o nome dessa obra aqui se chama Conto de Fadas? Essa obra também vai trazer um pouco dessa questão do sonho, que está relacionado à fábula, e a gente vai ver também que tem aqui acima um porta-aviões enorme, como se ele estivesse desafiando as leis da gravidade, enquanto os aviões estão aqui embaixo pairando. Aviões e todo tipo de coisas que voam, né? A gente vai ter também naves espaciais, helicópteros. E você mencionou o Da Vinci. É daí que vem o título da exposição? Exatamente. O Da Vinci como um inventor, né? E aqui a gente vai ver uma tentativa de popularizar mesmo, como todas as pessoas têm um potencial criativo, e aqui a gente vai ver isso. Os Da Vinci do povo, né? Exatamente. Tá ótimo. É isso aí, galera, e é aqui do lado desse porta-aviões que está no teto que a gente encerra a nossa reportagem. Eu queria agradecer muito a você, Anne, muito obrigada. Muito obrigada ao CCBB. E, Anne, conta pra gente, como que eu posso fazer, quais são os horários de funcionamento do CCBB pra quem quer vir pra cá? Então, o CCBB está aberto de terça a domingo, das 9 da manhã às 21 horas. A gente tem um ônibus gratuito que passa de hora em hora em vários pontos de Brasília, inclusive a UNB e a rodoviária. E sendo que também os robôs eles funcionam até as 20 horas. Então é isso aí, oportunidade é o que não falta, agora só falta vocês virem para cá. Agora de volta para o estúdio com a Manaira. Bom, nosso bloco acabou, mas daqui a pouquinho a gente volta com mais essa discussão aqui sobre o fomento à cultura no Distrito Federal, sobre os artistas que continuam resistindo. E vamos trazer também perguntas do público, não sai daí, a gente já volta. Bem-vindo de volta ao Mandala Viva, que hoje tem como tema o cenário cultural do Distrito Federal, os artistas que resistem e que seguem em frente como uma forma de profissão, levam a arte mesmo como uma forma de profissão aqui no Distrito Federal. Nós estamos vendo a cultura no aspecto econômico, social, e aqui no nosso estúdio nós temos o Vinícius Borba, que é produtor cultural lá em São Sebastião, Rênio Quintas, que é maestro e também produtor cultural, e o subsecretário de Fomento do Distrito Federal, Leonardo Hernandes. Gente, vamos continuar aqui com a nossa discussão. A gente estava falando sobre o que Brasília precisa, o que Brasília
tem, né? O que ela oferece aos seus artistas. E uma questão que fica é os jovens, né? Os jovens artistas, eles têm espaço em Brasília? É uma cidade que aceita essa possibilidade de jovens artistas e tudo mais? Como é que vocês veem isso? Do ponto de vista do desejo dos jovens, eu acho que, olha, faça sua banda, como dizia Renato, quer se divertir, monte sua banda, né? Faça seu som, e independente do que vai acontecer. Agora, para a pessoa acontecer nessa conjuntura que nós vivemos, ele tem que se planejar, tem que se organizar, ele tem que buscar um caminho organizado para poder enfrentar uma situação que extrapola a simples expressão artística. Né? Então, ele precisa se juntar com pessoas do seu mesmo olhar, da música, do rock and roll, do reggae, do Clube do Choro, estabelecer uma organização interna própria para poder buscar os financiamentos que o Estado oferece hoje, que não são poucos. Realmente, o que falta é a comunicação do Estado com a população e a população ter possibilidade, ter a educação, a cultura pessoal interna de buscar esses caminhos. Vinícius, você, como representante da periferia, das regiões administrativas, você acha que os jovens que estão lá têm essa mesma oportunidade do que os jovens que estão aqui no plano piloto? É óbvio que há limitações nesse aspecto. A gente percebe, assim, a gente viu a luta que é para um jovem periférico chegar muitas vezes num espaço desse, ainda tendo todo o talento, né, Rênio? Porque às vezes um jovem sem talento, mas morador da Asa Norte e Asa Sul, vai chegar facilmente a conseguir um projeto do FAC, porque ele foi educado num colégio particular caro pra caramba, e ele teve então formação educacional de português, não sei o quê, para embelezar uma coisa que às vezes nem boa nem bonita não é artisticamente falando. Como está falando o Rênio, às vezes não há talento, mas a pessoa tem plena capacidade, ou tem como pagar um consultor caro, e vai pagar o projeto vai sair bonitão, justificado, às vezes com fake, com mentira mesmo, mas vai ser feito, vai ser imposto, vai ser colocado e vai passar. E a gente vê aí um Estado, infelizmente, como num projeto como o Fundo de Apoio à Cultura, que hoje tem aí 0,3% da sua receita, 60 milhões de reais à disposição dos artistas, mas que nem sempre esses 60 milhões chegam para o artista. Chega 30, chega 20, porque os outros 40 não são executados. Infelizmente, porque não chegaram projetos? Ah, não chegaram projetos? Chegaram sim. Apesar da originalidade do trabalho, muitas vezes, apesar da qualidade. Direito à resposta agora, né? Depois dessa, a gente tem que dar o direito à resposta para o Leonardo. Não, não sei. O que você acha, Leonardo? Você não, não é. É isso mesmo? É isso mesmo, assim. Eu acho que nós vivemos numa cidade mais desigual do país. Né? Brasília é a cidade mais desigual do país. É que os recursos são mais concentrados, os equipamentos culturais são mais concentrados, a formação educacional é a mais concentrada. Nós temos aqui um quadro nesse quadradinho de país, que é reflexo do país. Então, assim, a gente tem que atualizar a política do FAC, capacitar o movimento cultural a fazer bons projetos. Nós passamos a pontuar mais as pessoas que vivem nas regiões administrativas que têm maior vulnerabilidade social. Então, o proponente que vive lá, ele ganha mais pontos do que vive no plano piloto. Quem realiza uma produção artística nessas cidades ganha mais pontos do que quem vive no plano piloto. Isso a gente está criando mecanismos para dar mais pontos para essas pessoas poderem ter seus projetos aprovados. Tá certo, gente. Vamos ter que interromper aqui um pouquinho para ouvir as perguntas do público. A Janaísa Lima tem uma pergunta aqui para o Vinícius Borba. Vamos dar uma olhada. Você, como produtor cultural, quais são as dificuldades que você encontra, assim, em termos de investimento para organizar um evento? Vinícius, como é que você responde essa pergunta? Há uma dificuldade da visão, muitas vezes, de empresários, de comerciantes também, em sentirem-se seguros, às vezes, para apoiar um processo, percebendo que se ele der, às vezes, R$500, pensando numa empresa grande que tem 50 mil de renda, se ele der R$500 para fomentar um evento sociocultural, vamos dizer assim, eu vou tratar sociocultural, porque eu acredito sim que a cultura muda a sociedade, sim, e vai mudar esse processo, eu acho que é importante a gente observar que, às vezes, ele dando R$500, ele poderia garantir o aluguel de uma sonorização simples, mas que fomentaria um evento legal e que abriria um espaço para esses amadores também, além de profissionais. E eu acho que muitas vezes também há uma dificuldade, sim, como disse o Léo, da profissionalização dos próprios artistas e produtores em buscarem formas legais de apresentar isso para os empresários. Então acho que essa relação, esse bate-bola artista-empresários podia ser mais positivo, tanto para os empresários que ganhariam visibilidade,
quanto para o artista, que ganharia um espaço raro para trabalhar. Tá certo. Olha, nosso programa está chegando ao fim, é uma pena, porque a discussão está ótima, dá vontade de ficar aqui o dia inteiro, mas a gente tem que acabar. Eu vou pedir para cada um deixar uma observação final aí, vamos começar com Leonardo Hernandes. Leonardo, deixa um recadinho aí para os nossos telespectadores, ou uma observação. Então, eu sugiro que você entre no site da Secretaria de Cultura, entre no site do FAC. Secretaria de Cultura é www.cultura.df.gov.br e o do FAC tem lá um link no site da Secretaria de Cultura para você acessar o FAC. E tem toda lá a documentação que você faz para entender o FAC melhor, procurar tirar seu SEAC e participar dos nossos cursos para acessar os concertos que acontecem às terças-feiras e conhecer a nossa política de editais e a nossa política de fomento. Acho que você deve viver a sua verve artística e cultural. E se você achar que já está pronto para buscar, então, e ser proponente de um projeto, gerir um recurso e executar seu primeiro projeto, nos procure lá no anexo do Teatro Nacional, via N2, que o FAC está lá para dar orientações, ou pelo site. Nós estamos com um site bem interessante, com muitas informações atualizadas, para poder, enfim, apoiar seu projeto. Vinícius. Então, acho que a mensagem que a gente pode deixar mesmo, especialmente para a molecada, né, para a juventude, para quem é direcionado a esse processo, é que realmente acreditem em si, que não parem de praticar sua arte, mesmo que às vezes consigam um emprego que seja de outra área, porque aqui em Brasília isso acontece muito também, né, Maneira? A arte é de todos nós, e eu acho que ela ser praticada nas comunidades é que é mais importante. E como sugeriu o Léo, quem quiser conhecer um pouco mais nosso trabalho aí, pode acessar lá www.radicaislivressa.blogspot.com ou meu blog pessoal também é viniciusborbablog.blogspot.com. Também fica aí o acesso da galera, eu faço assessoria de comunicação, vender o peixe também, né? Faço assessoria de comunicação, trabalho como produtor cultural independente. E faz projeto do FACNES? De vez em quando, mas assim, eu normalmente não aprovo, entendeu? E eu acho que, não sei se o problema é comigo, mas eu sou jornalista formado, mas toma então, aí, eu acho que foi um prazer estar aqui, obrigado pelo espaço do Mandala, a TV Supra está de parabéns aí, que é um espaço nobre mesmo para essa mudança dessa nossa história. Nós que agradecemos. Kenny. Bom, eu acho que para você que está pensando a olhar o mundo assim, à sua volta e querendo fazer, né, a sua ação nele, o que você tem que fazer é praticar a sua vida, independente, não entrar nessa viagem de será que eu sou amador, será que eu sou profissional, isso não existe. A verdade para o jovem é uma coisa, olha, nós somos imortais nessa idade. Nós somos imortais e buscamos o melhor, nós queremos o melhor para nós queremos sabe, crescer, a gente quer explodir, a gente quer, independente do lugar, com todas as dificuldades que as pessoas têm, independente do lugar que ele venha, que ele seja, quando tem no coração essa vontade de expressar com a arte. Porque a arte salva, né, gente? A arte, eu acho que a arte é que vai transformar esse mundo em alguma coisa boa para se viver, né? Então, você usando a arte como ferramenta, meu amigo, você vai longe. Então, se instrua, cresça, use seu instrumento, procure as pessoas, use da sua juventude, gaste seu suor, use da força que você tem agora e busque o seu caminho. Eu acho que a grande descoberta, a grande coisa é o autoconhecimento. Comece por dentro de você. E você se conhecendo e acreditando, como o Vinícius colocou, na sua pessoa, na sua capacidade de expressão, sabe, não tem o que segure você, você rompe todos os caminhos. O negócio é acreditar. E a arte é a ferramenta maior para você se comunicar, para você estabelecer uma relação com as suas pessoas à sua volta, mesmo aquelas que são, parecem que são de outra classe, né? Mas você, com a arte, você não existe essa barreira, você quebra tudo. Você estabelece uma coisa que está assim, você transcende essa relação, essa apartheid social que existe. Então, eu acho que a arte é liberdade, a arte é a maior expressão da liberdade do ser humano. Use essa ferramenta. Tá certo. Gente, muito obrigada, viu, por terem participado, por virem até aqui, por estarem no Mandala Viva. Essa discussão foi incrível. E nosso bate-papo chegou ao fim. Agora você acompanha o quadro cultural do William Said. Olha aí. Olá, pessoal. E no quadro cultural de hoje, nós temos a honra de receber a Orquestra de Senhoritas. E vamos conhecer um pouco mais dessas meninas tão talentosas que estão aqui para nos brindar com a belíssima música. E também saber
O que elas acham do tema do nosso programa de hoje? Dá para se viver de arte em Brasília? Ao longo dos 23 anos da Orquestra de Senhoritas, aqui em Brasília, nós convivemos com esse desafio, o de viver, o de sobreviver. E procuramos, na medida do possível, sobreviver e viver da melhor forma possível, ou seja, fazendo aquilo que a gente gosta. E também nunca deixando de fazer o que a gente gosta, ainda que trabalhemos com outras coisas. E, nesse caso, a Orquestra de Senhoritas e o Ministério da Saúde advertem: música é fundamental para a saúde. Bye.
tenho certeza que você de casa aproveitou bastante, assim como nós, da equipe do Mandala Viva, a Orquestra de Senhoritas. O meu tchau, um abraço para todos, voltamos com a Manaíra aí no estúdio. Mandala Viva chegou ao fim, muito obrigada por ter nos acompanhado aqui até agora nessa discussão. E a gente se vê no próximo programa. Se você tiver alguma sugestão de pauta, quiser ver algum tema aqui na nossa sala de bate-papo no Mandala Viva, você pode mandar um e-mail para mandalavivatvsuprem@gmail.com. Eu te espero no próximo programa. Até lá.